Bom dia, meu povo lindo, como vão vocês? Tudo bem? Gente, hoje é o dia que a gente vai levar as plantas para o rancho, para ser plantadas lá hoje. E eu quero mostrar para vocês, quero que vocês acompanhem com a gente aí. Gente, quero mostrar uma coisinha para vocês aqui. Olha aqui, a casa de vocês também é assim, secando roupa dentro de casa? Aqui é. Gente, então, eu quero mostrar tudinho para vocês, direitinho, como vai ser plantada as plantas, como nós vamos levar, a maneira que nós vamos fazer. Eu quero que vocês acompanhem tudo de perto, tá bom? Fica comigo aí, tá legal? Um cheiro da tia Ângela. Aqui, gente, ó, já tem umas mudinhas. Como é que chama essa planta aqui, Max? Palmeira areca. Pois é, a gente vai levar essa palmeirinha aqui. Aí, esse balde aqui, gente, é com água que a gente leva pra lá, né? Porque ainda não arrumou a água direito ainda lá. Aí aqui já tem a nossa lona que faz a barraca lá. Aí eu vou mostrar para vocês, gente, que agora o meu filho vai tirar, né, as plantas aqui. E a gente vai levar. Então nós vamos levar todas essas plantas, gente, ó. A gente vai plantar hoje lá. Lá no rancho. Aí, bom, gente, então nós vamos levar, né, as plantas agora. Meu filho tá preparando já o carro, né? Aqui ele já vai, olha. Gente, olha só, nós vamos levar no porta-mala do carro. Ó, ele tá preparando o carro agora para poder levar. Olha que fofo, o gavião. Tá vendo? Isso é o que Deus nos dá aqui, gente, nos presenteia com essa beleza. Aí o Marcos já preparou as ferramentas. Aqui tem uma picareta, ó. Tem uma alavanca aqui pra gente poder já dar início lá, né? De furar os buracos, né, gente? Ó, meu filho já vai começar a pegar as plantas, gente, pra carregar lá pro carro. É, minha gente, o negócio aqui não é docinho, não, é pesado. Nossa, olha a samambaia, o quanto ela tá linda, gente. Essa samambaia aqui, ela tem mais ou menos 33 anos. Prontinho, meu filho. Pé de macieira, gente, olha. Olha a altura dele. É. Senhor do céu. É, aí tem muque, né, meu filho? E não é pouco não, viu? É. Todas essas plantas pequenas aí também nós vamos levar. Vai levar os buchinhos hoje também para poder plantar lá. Ainda tem uma pitanga ali e a pitaia, gente, que ainda tem que levar. Aqui, meu filho agora já tá preparando aqui para colocar as plantas, né? Tá forrando, ó. Pra não sujar o carro também, né? Aí já começou, gente. Começou já a colocar as plantas. Olha só. Como vai ser a nossa mudança para a roça. Agora ele vai escolhendo, gente, as latas que vai colocar primeiro, tá vendo? Para poder dar certo e levar todas as plantas. Meu Deus, que dificuldade ali. Olha como tá ficando, gente. Olha aqui.
Gente, assim ficou o carro com as plantas, olha só. Olha ali dentro. É, pessoal, tendo um carro desse, rebatendo os bancos e organizando bem o espaço dentro dele, dá para carregar até mais. Mas só como é só essas plantas que a gente tem, vai ser só essas mesmo. Mas o espaço do carro é muito bom para trabalhar. Uma maravilha. Então, vamos lá. Gente, preparado já para sair. Olha como ficou o carro. Olha. A caminho do rancho Ebenezer. Gente, chegamos no rancho Ebenezer. Oh! Agora nós vamos descer as plantas, gente, e nós vamos começar a plantar, né? Gente, o nosso ranchinho. Agora nós vamos entrar e vamos começar a plantar nossas coisas aqui, gente. Tem muita coisa para fazer aqui. Gente, olha que coisa mais linda. Quem vem nos recepcionar aqui no rancho? A vaquinha. Olha o tanto que ela é mansinha. Os cachorros dos nossos vizinhos, ó. Olha que esse cachorro bonito. Ó, e eles são bravos, ó. Olha a vaquinha, que coisinha mais linda. Amorosinha. Nós já iniciamos, gente, o plantio agora. Meu filho já furou aqui, ó, um buraco para colocar essa mexerica aqui, ó. Deu para tirar não, meu filho? Nossa primeira planta, gente, sendo passada para o chão. Uma pausinha. Vou tomar uma água, tomar um refrescozinho, né? Então, gente, deixa eu mostrar pra vocês o que nós fizemos hoje, ó. Nós plantamos esse coqueirinho aqui. Tá vendo que vai ficar bem na frente aqui, ó, a estrada aí. E aí vai ficar o coqueirinho aqui plantado. Aqui são os buchinhos. Tá vendo, ó, que o meu menino tinha comprado? Olha só, quanto eles estão bonitos, olha. Agora, aí, ele fez bem a voltinha ali, que é pra água não levar a terra, né? Meu filho deu uma pausazinha aqui, ó, pra poder tomar um lanchinho. E a nossa barraca caiu, gente. Olha aí que chique. Aí eu vou mostrar pra vocês ali em cima, onde a gente fez as outras plantações. Aqui, ó. Aqui eu coloquei aqui uma planta, né, que é o boldo. Eu plantei tudo junto aqui perto. Porque eu acho que nesse pedacinho aqui, gente, eu vou fazer uma hortinha, sabe? Aí os quiabos, os giló. E essa erva cidreira aqui, ó. Que eu achava que era outra coisa, mas é, diz que é erva cidreira. Tá vendo? Aí pra cá, ó, do lado de cá, ó, a pitanga. Tá vendo que a gente plantou aqui? Mais pra frente aqui um pouquinho, ó, eu plantei o pé de limão. Olha. Aqui o pé, um dos pés de manga, ó. Tá vendo? Nós plantou e todos a gente fez esse negócio em volta aí com as pedras, pra não ter, né, pra água não levar a terra do pé da planta. Aqui eu plantei o outro, ó. Tá vendo? Nós plantamos a outra manga aqui. Então, que nós plantamos a primeira, ó. Tá vendo que é a mexerica. Olha só, também fez esse coxinho aí de pedra. Aqui do lado de cima, ó, nós plantamos o abacate.
Também fez o coxinho em volta. Olha só que lindo ali. Os cavalos do vizinho, olha. Lindo eles, né? E por fim, gente, nós plantamos uma macieira aqui, ó. Tá vendo? Olha o quanto ela ficou bonita aqui. Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. O que vocês acharam da nossa plantação? Eu não tive como, gente, mostrar para vocês fazendo a plantação, porque eu não tinha onde colocar o celular, não tem como. Eu não tenho aquele pedestal que segura, né? Eu não sei se a palavra é essa, tripé, né? Para segurar o celular. Então não teve como eu mostrar para vocês a plantação. Mas eu fiz o que eu dei conta, o que eu pude fazer, eu fiz para mostrar para vocês com muito carinho, com muito amor, que eu faço esses vídeos para vocês. E se vocês têm gostado, dê um like aí para tia Ângela, tá bom? Se inscreva no canal, tá bom? Compartilhe os vídeos, tá? E seja bem-vindo ao Rancho Ebenezer, tá bom? Até um próximo vídeo, viu? E um cheiro da tia Ângela.